Já colei. Agora eu vou colar o lacinho em cima. Então agora eu vou ver mais ou menos o meio. Passar um pouquinho de cola quente, bem pouquinho mesmo. E colar uma do lado da outra sobre essas tirinhas duplas. Pressionar um pouquinho, colocar um clipes para me ajudar na colagem. Agora eu vou colar a segunda abinha do laço. Vou colar uma sobre a outra. Mais ou menos 0,5 centímetro para cada lado. Vou colar mais essa. Eu quero que elas fiquem um pouquinho menores, essas duas. Vou colocar um clipes também para me ajudar. Esse primeiro aqui eu já posso tirar. E vou colar essas duas abinhas aqui, uma para cada lado, fazendo um X para dar já o estilo de laço que eu quero. Eu quero esse laço bem parecido com aqueles laços de caixa de presente. Aqui agora eu vou colar essas duas abinhas em diagonal. Vou pressionar bem para a cola aderir. Vou colar essa outra em diagonal também. E vou erguer essas abinhas para ficar um laço gordinho, para dar bastante volume para eles. Só ajeitando. Aqui vou pôr mais um pouquinho de cola. Aí é só ajeitar para ele ficar um lacinho gordinho, erguidinho. Ó, ficou bem bacana. E agora eu vou cortar a pontinha das fitas. Tirando um triângulo. Vou cortar dos dois lados. Aqui você vai ajeitando para ele ficar mais gorducho. Você pode girar essas partezinhas aqui embaixo do lacinho para ficar meio arredondadinha, dar um outro efeito diferente aqui. Mas aí depende do projeto que você quer utilizar. Você altera aí, muda aqui, amassa um pouquinho. Deixa ele mais chapado, com mais volume. Aí fica a seu gosto. Então é isso que eu queria mostrar para vocês hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, se inscreva no canal. Compartilhem com os amigos. Beijocas. Tchau.